Houve educação? Povo na população afrodescendente, como querem os Yankees? Fogo nesse pensamento retrógrado e embalsamado? Fogo! Meu barraco pegou fogo. Meu barraco pegou fogo era carnaval. Na lata, na lata. Ei, eu cato lata, sim, busco pro fim, seu brindal. Tem medo não? Sente nojo? Sai você, sua realidade, ser humano. Cato latinha. Às vezes penso até que eu sou invisível. Peraí, gente! Catador de latinha invisível? Ou seria um erro? Um efeito colateral? Um erro social? E hoje? Hoje, nós bebemos com a família? É na rua do centro. Nós bebemos na rua do centro. Só que nós é, cada vez mais, nós é um marginal. Estou cansado de não me ver. Estou cansado de não me achar. Estou cansado de não me ver. Estou cansado de não me achar. Pois eu só vejo você. Eu só vejo você na tela da televisão, fazendo papel de mocinho. E eu, traficante ladrão, você morando em mansão, com carro importado e champanhe na mão. E eu aqui na favela, a sombra de uma luz de uma vela, velando um corpo no chão. Eu ando, ando, ando e não me vejo. Eu ando, ando, ando e não me vejo. Eu corro, corro e não me vejo. Eu olho, olho e não me vejo. Eu arregalo os olhos e não me vejo. Eu não me vejo na televisão, nas novelas, nos comerciais. E se me vejo, é fazendo o papel do bandido, do empregado, do motorista. Eu não me vejo nos jornais. Na coluna social eu não me vejo. Mas me vejo na página policial. Eu estou cansado de não me ver. Eu estou cansado de não me ver. Estou cansado de não me ver. Estou cansado de não me achar. Estou cansado de não me ver. Estou cansado de não me achar. Eu vejo você, eu não me vejo.